Antes de realizar o projeto, nós fizemos diversas pesquisas de campo envolvendo o público, para ver qual que seria a atenção do público voltada ao projeto. Que o intuito principal dele tem o objetivo de recordar as pessoas com dificuldade de tomar a medicação certa na hora certa. Ele conta com 4 sensores, 4 LEDs indicativos onde qual que é o remédio certo, e ele também tem dentro dele 2 buzzers onde vai falar também através de um sistema sonoro e também luminoso para mostrar a pessoa qual que é o remédio certo e a hora certa de ser tomada. Cada slot ele pode ser programado em 6 horas, 8 horas, 12 horas ou uma vez ao dia, de acordo com a prescrição médica e a necessidade do medicamento. Na lateral dele também é possível ver um porta-bula, onde você vai colocar todas as informações do medicamento aqui, e também tem um sensor de gás, onde esse sensor de gás com possíveis vazamentos vai ser indicado instantaneamente quando tiver o vazamento e vai avisar também a pessoa que está tendo esse vazamento. Quando, por exemplo, a pessoa estiver dormindo ou tiver um vizinho ou estiver em outro local, onde não é possível escutar ou ver o Mediprat, através da radiofrequência o Miniprat vai estar alertando. E futuramente o Mediprat pode sofrer alterações tecnológicas, como integramento à internet, reconhecimento por tag do remédio, em que evita de colocar o remédio na vaga errada, e também pode haver um monitoramento em tempo real, em que você consegue ver de longe o que está acontecendo com o Mediprat. E com isso a gente visa melhorar a qualidade de vida, visto que a expectativa de vida vem aumentando com o passar dos anos.